e a Guerra Santa começou. Todos os inimigos hão de perecer. Morte àquele que tropeçou. Morte a quem merecer. Religiões a se matar, sem motivo ou razão. Tudo irá se acabar, irmão matando irmão. Quem do inimigo se aproximar, o fogo eterno é condenação fatal. Contra o vento a remar, tolo, idiota mortal. Os lobos gritam ao mundo, para homens, mulheres e crianças, ao louco, surdo e mudo, a todos sem esperança. Quem és? Qual o teu salvador? Segue-me e te darei a vida, sem tormento, tristeza e dor. Curarei tua amarga ferida. Sem distinção ou temor, se não fores da minha igreja, sofrerás o maior horror para que o mundo veja. Se não seguirdes a minha placa, irás de fato morrer. Sentirás o gumo da faca na tua pele entrar e retorcer. E o sangue jorrou, escorreu, como água no oceano de vermelho o mar se encheu, tingindo o verde altiplano. A dor latente ficou na triste mulher chorosa que sedentorou pela vitória gloriosa. Os homens sem destino, como loucos a gritar, com o gume fino da espada a cortar. O fim está chegando a todos os gentis! Estava o velho gritando com brados varonis. Imperou a loucura onde antes não se tinha. Acabou-se a doçura que toda a paz mantinha. E os santos a caçar os impuros de coração, pondo aos pés do altar a cabeça de seu irmão. A demência se fez presente, como se fosse a razão. Não escapará nem o doente, quanto mais a multidão. A Guerra Santa é santa, pois destrói o pecador. O verdadeiro fiel canta para não sentir a mesma dor. Eis que no caminho surgiu um descrente, velho ancião. No chão, na estrada, caiu. O fiel lhe tira o coração. E veio fogo como ave. Todos a temer a morte, ilusão de quem vive tal sina a mesma sorte. E quem irá morrer diante da roda da fortuna? A sorte a correr pela chance oportuna. Aquele que noutra doutrina crê, de todo o coração e alma, é caça. E o caçador ao longe vê, espera, espreita com toda a calma. Os povos estão a cantar, cantos de solidão imensa, cantam para não chorar com tamanha dor intensa. O que irá fazer o homem iludido diante do querer, do anjo enfurecido? E a velha senhora, soberba, se dizia crente, chegou sua vez. A hora de sentir a espada reluzente. A pobre criança sonolenta, anjinho de amor e bondade, aparece a luz sangrenta da cruel calamidade. O caos se apoderou da vida do ser humano. O tempo se encerrou, fim dos dias do arcano. Muitos se encobriram fingindo acreditar, da religião usaram para idiotas enganar. Falsos milagres contaram sem nada acontecer. Diante do santo choraram com a espada descer. E quem disse, salva-me, Senhor! Quando chegar o tormento, será abatido com o pendor da morte no exato momento. E cada qual na sua igreja, ajoelhado a rezar, que o anjo ali não esteja, imploram vozes a suplicar. Mas o anjo desencadeou a ira nos que ali estavam. Um ao outro odiou. Todos, a todos se matavam. Nenhum lugar para se esconder. Ninguém que possa ajudar. Nada para o socorrer do mal que vem a bradar. Na cidade santa, as rosas apareceram. O povo pranta aos que a morte padeceram. Crendo noutra imensidão,
o gosto acre vais sentir. Pela mesma escravidão, medo e dor a coexistir. Desesperado o templário, lamentando o seu calvário, atira-se do campanário como grande visionário. A guerra começou assim, porque alguém disse não aos dogmas, a tudo, enfim, da igreja de outro irmão. Um pastor revoltado começa a pregar: quem não estiver do meu lado, na vida há de amargar. De irmandade a secção procurava a dissensão, da igreja à facção, de virtude à aberração. E lá do alto olhava o mestre, o senhor, que triste chorava pelo seu perdido amor. E o seu santo sacrifício, tão e tanto apregoado, só trouxe o malefício pelo sermão tão deturpado. Cada placa dogmática da palavra esqueceu, restou-lhe a pragmática que o coração abruteceu. Por certa altiveza, o filho do pai escarneceu, tendo a plena certeza de que o homem era ateu. E o Apocalipse chegou com seus quatro cavaleiros. A terra então manchou de sangue o braseiro. Findará a santa guerra quando o inimigo morrer. Serão o sal da terra os corpos a escorrer. Como ajudar o homem pela vida desesperado? Quando surge a fome pela igreja, é alienado. O pregador dirá o que quiser com tamanha eloquência. E o coitado fará o que disser esse dono da demência. Só uma verdade que jamais se apagará, que a grande falsidade no hipócrita ficará. E ao grande egoísta, mentiroso quanto mais, só tem de realista que enganar lhe satisfaz. Mas este louco cairá diante do afiado gume, do prédio se jogará ao ver da espada o lume. Não poupará o enviado aqueles da enganação. Serão então julgados, cada qual por sua ação. Acreditam os fiéis seguidores que é a vontade divina, que se acabem os servidores doutras leis, doutra doutrina. Nesta terra de grande ira, o inimigo não está nas profundezas, não é o rei da mentira e nem o pai da malvadeza. É apenas um humilde homem, um simples seguidor, que sempre diz amém ao seu Deus, ao seu Senhor, e quem nele sempre espera as graças do amor, louva cada primavera de coração e com fervor. Mas ele é o eterno inimigo, por permanecer na neblina, trazendo sempre consigo as lições de outra doutrina. Não é o anjo decaído qualquer discípulo seu, é um ser de poder desprovido, não é rei, é plebeu. Sem paz e nem trégua, a batalha há de continuar. Passará a mão à régua para os bons qualificar. Com os pés no taburno, sem hora de parar, carrega o pobre Liburno, o general a guerrear. Carnificina o que virá da mão insolente. Cada inimigo espiará ante ao fogo decadente. Quando a guerra findará, trazendo o juízo final, talvez jamais terminará diante da fraqueza carnal. Anos, décadas e séculos passarão sem que o fim esteja perto. Muitos sofrem e sofrerão pelo pecado descoberto. Mas quão grande é o pecado que nessa guerra à morte condena? Será seguir o sagrado que a outro coração aquenta? A lâmina espreita cada um que passar. Se seguir outra seita, o coração vai trespassar. E a santa guerra maldita há de sempre continuar pela palavra revindita que não vai extenuar. Não há nobre salvação para hipócritas dissimulados. Já não cabe mais perdão aos que usam os desesperados. A pura e verdadeira religião não é Cristo, Buda ou Maomé. É amar ao seu irmão do jeito,
da maneira que ele é. Cada qual tem a sua razão, motivo, lógica a seguir. Para ter ou não religião, é fato a persistir. Com o outro não se importe se não lhe faz mal. Escolheu ele a própria sorte, em nada abissal. E deixai o homem em paz, por outra religião ter. Se contigo assim ele faz, tu não hás de querer? O caminho a seguir, em que se acreditar, cada qual vai prosseguir, na fé que optar. E nestas incompletas centúrias, profecias aqui não estão. É um exemplo pouco da fúria, da soberba e deturpada religião. E a guerra santa? A guerra santa não tem fim.